Fala aí, meus primos, tranquilo. Launix aqui iniciando mais vídeo. Vamos falar tudo sobre o Nissan Versa agora. Tipo, ele trava automático se você não mexer em nenhuma porta. Ele acende as luzes também lá dentro. E tipo, ele vai travar automático em questão de 30 segundos, 1 minuto. Vou deixar a chave do carro aqui em cima. Aí vocês vão ver, tipo, se eu não mexer em nada, tá ligado? Se eu não abrir porta-mala, só destravar o carro. Acho que quase muitos carros não tem isso e tem muitos que tem. O Onix tinha isso. E tipo, demorava bastante, tipo assim, ó, travou já, automático. A chave tá ali em cima. E tipo, aí eu vou fazer um vídeo em detalhes depois mostrando por fora. O carro tá sujo, aí vamos lá pra dentro. Isso aqui, ó, não sei se estão vendo, foi a unha da minha mãe. Isso aqui é o adesivo que eu coloquei. Aí pronto, ele tem um pack plus, que é a saia lateral, eita, saia não, o friso lateral. É, o aerofólio e a ponteira, que são tudo parte do Pack Plus. Aí pronto. Tem essas coisas cromadas que eu acho massa, por isso que eu preferi pegar o branco. Tinha um branco e o preto lá no dia, só que daí eu fui no branco, que eu achei mais bonito com coisa. Meu amigo, isso até que lembra um Cadillac, a traseira dele. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando por fora. Aí pronto, vamos entrar aqui dentro. Vou... Depois eu vou gravar um vídeo falando de tudo assim, questão do conforto, tá ligado? Do carro. Vou abaixar os vidros aqui. Eu tenho o costume de abaixar um por vez, que eu acho melhor, tá ligado? Eu vi uma coisa que, não, que força muito, tipo, abaixar é até de boa, agora subir os dois vidros de uma vez, é, que é o BO. Aí aparece aqui o nome Nissan, na multimídia. Tem ar digital, câmbio automático CVT. Tem igual o Razu que fala. É, deixa eu voltar pra câmera normal. Deixa eu ligar as luzes aqui. Tem o pininho cromado já. Tipo, tem a manopla CVT, tudo que ele... É câmbio, tem o câmbio automático. Botão. Foda que eu acho que, tipo, ele é o topadão e não tem botão aqui. Que, tipo, acho meio... Tá ligado? Aí, pronto. Ali é o conta-giro. Ele marca em milhas e em coisa, tá ligado? Aqui é tudo sobre o que você vai mexer. Aí vem o trip, trip A, trip B. Aqui é o consumo instantâneo, que eu gosto de andar assim, não sei se vocês já viram no vídeo, eu acho massa. Aí tem o consumo, tipo, por litro, ele tá fazendo 10, eu tava andando com a ligado. Aqui na cidade, aqui é o autonomia, tipo, o tanto que ele tem, sendo que tá meio tanque, vocês viram? Meio tanque, só tem 150. Aqui o tanque desse carro é 40 litros, tá ligado? Aí pronto. Só que sobe mais, isso aí sobe, ele muda, não é assim, tipo, eu andar de boa, a autonomia dele vai subindo, tá ligado? Acho que vocês sabem. Aí aqui é a temperatura. Aí aqui é o coisa. E esse aqui do lado é a temperatura do motor. Deixa eu olhar se é porque vocês não estão vendo, não. Esse aqui do lado é a temperatura do motor. Ele sobe. Ele fica igualzinho aqui da gasolina. Se ele subir demais é o BO, né? Mas ele fica aqui em 90 graus sempre. Aqui é a multimídia. Vamos falar sobre ela. O som desse carro é bom. Tipo, é muito massa. Tipo, como ele é diferente do Onix, em 10 ele já é, tipo, alto. Normalmente eu uso um 15, 10. Quando eu tô com a família é só 10, que ainda tá alto, tá ligado? Agora no 20, 25 já é muito alto. Tipo, você percebe que ele distorce em 30, 30, quase no máximo, tá ligado? Quase topado. Aí ele deixa a desejar um pouco. Mas tirando isso, aqui já ia conectar no meu iPhone automático. Que ele já entra, né, aqui nessa aba para conectar no celular. E quando ele tá conectado, aqui que... Aí você... Deixa eu voltar aqui. Aqui vai aparecer as músicas, tá ligado? Você aperta aí de novo e aparece as músicas. Aqui tem rádio, fotos. Aqui eu não vou apertar, que eu não instalei o aplicativo do GPS, que ela tem. Ela é tipo um Android, tá ligado? Não deixa a desejar muito. Vamos para home. Aí aqui já. Pra mim. Aí pronto. Aqui é o brilho dela. Vai ser tipo. É como se fosse um Android mesmo. Vou deixar mais baixo aqui pra vocês verem. Aí tem música, que essa música aqui não é a música quando tá conectado no Bluetooth. É a tipo. Prendeu essas coisas. Pega DVD, CD, sei lá. Eu nunca testei, mas tem aqui a disco, tem auxílio, tem ajuste, tem AV. Isso aqui é o coisa que eu gosto do carro que tem isso, tá ligado? Que é pra você regular o som do jeito que você curte. Aí pronto. Aí você arrasta aqui, ó. Não, multimídia não deixa a desejar, tá ligado? Tipo assim. Não é das melhores, mas também não é ruim. Não é daquelas piores. Eu gosto demais. Tem Play Store, tem tipo tudo, YouTube, Waze. Só que você tem que instalar, tá ligado? Eu conectei, eu botei a conta do meu pai aqui do celular dele. Aí eu acho que deu algum erro, tipo, que tá usando dois aparelhos. Aí eu vou tirar, vou criar uma só pra aqui.
Você vem aqui em Car. Aqui é os aplicativos do carro, que são esses daqui, tá ligado? A partir do momento que você passa, ele já desce para os apps. Tipo, é Google Fotos, isso aqui tudo você mexe tranquilo, tá ligado? Só que eu não vou apertar porque eu não criei conta ainda nesses aplicativos. Nem na Play Store, nem no YouTube. Mas, tipo, tudo isso vocês podem ver que a multimídia não é lenta de jeito nenhum, tá ligado? Aí, pronto. Aqui é só o. Aqui desliga, aí volta back. Aqui, pronto. Aqui você tem como personalizar, botar sua foto, não sei o que mais. Rádio. Você aperta em rádio, ele vai pra rádio. Tipo. A única demora que ela dá, que eu acho, é só isso aqui, tá ligado? Tipo, eu volto de boa. Se eu for apertar em música, demora um pouquinho, tá ligado? Isso aqui é pra conectar, tipo, se tivesse alguma coisa, tá ligado? Algum cartão de memória e tal. Agora eu não sei onde é que conecta, hein? Só vi isso agora, hein? É, não vi na entrada de cartão de cartão não, de USB. Será que é por ali? Ó, depois eu vou ter que estudar isso e vou dizer a vocês no próximo vídeo. Aqui tem o vidro automático. Tem esses botão que eu não sei o que é. Tipo, não é botão, é só pra você colocar. Aí pronto. E aí, Wellington? Deixa eu abrir aqui pro meu primo. Aí eu vou falar agora sobre o coisa do carro. Calma aí. E aí, homem? Não faz muita zoada não que eu tô gravando. Aí vou falar aqui sobre. Aqui, tipo, de boa couro aqui. Esse é o carro. Tem um tapete que tá sujo. Eu não vou nem mostrar pra vocês. Porque, tipo, tá sujo, tá ligado? Aí tem aqui o coisinha. Que tem espelho, tudo. Só não tem luz, mas tipo, já tem essa e tem essa outra. Pra mim ia ficar muito exagerado. Tem isso aqui que eu não sei o que é. Aí tem espelho também aqui. Tem isso aqui. E tal. É completinho. Tem alça, só não tem alça daquele lado. Tipo, mas tem atrás pra todo passageiro. E esse aqui é o. Deixa eu alongar aqui. Essa aqui é a visão pra quem anda aqui. Tipo, tem apoio de braço aqui da parte de duas pessoas. Tipo, o conforto é muito bom. Eu tô batendo o braço aqui na ponta porque eu tô segurando o suporte. Maçaneta cromada. Tem esse espaço aqui. Tem. Isso aqui é pequeno. Aí isso aqui é um defeito. Isso aqui é pequeno de. Pô. Ele não é ruim de fechar porque tem muita coisa. Aí tipo, tem esse espaço aqui. Que pra mim poderia ser o porta-luva daqui tudo, tá ligado? Aí pronto. Tem o ar digital. Você aperta aqui e liga o ar digital. Aí você abaixa aqui. Tem as funções lá. Aqui você desliga o ar. De que só o ventilador, tá ligado? Aqui é pra limpar os vidros. Tipo, se tiver embaçado. Aqui você aumenta a temperatura, baixa, aumenta a velocidade, tá ligado? Diminui. Aí pronto. Aí você aperta off, desliga, fica de boa. Aqui você tem um alerta do carro. Tem esse negocinho que é pra se falar alguma multimídia, alguma coisa. E o espaço interno desse carro é muito massa, velho. Agora o que eu digo pra todo mundo é. Tem que comprar o apoio de braço, velho. Tem que comprar porque ele só tem esse porta-treco, entre aspas, e tipo, é mais porta-copo, tá ligado? Isso aqui. Mas, é isso. Essa é a porta do carro. Tipo, ele é um preto bem massa. Isso que eu gostei nele. Eu tava enjoado já do laranja, do Onix. É um conselho que eu dou. Tipo, enjoa, tá ligado? Com o tempo vai enjoando. E isso é o defeito, eu acho, de ter uma cor, tipo, meio, vamos dizer assim, exótica, tá ligado? Porque essa aqui é a parada que eu falei. Esse banco. Daqui, tá ligado? Deixa eu abrir aqui a porta. Vocês podem ver que nem muito. Eu já andei no Corolla, não lembro de ter visto esse banco aqui, esse apoio. Que é pra você encostar, tá ligado? Ó, tem isso aqui. Tudo sobre o Nissan Versa. Que era outro apoio de. Aqui tem o porta-revista. O som dele não é ruim. Isso aqui é a porta dele. Igual a da frente, com couro, tudo. É isso que é o bom também. A porta do Nissan Versa é igual a da frente, tá ligado? E, ó, tem uma garrafa aqui. Isso é bem minha mãe. Joguei. Ó, e cinto de 3 pontos. Preto, couro perfurado. Esse carro é todo caprichado nisso. Porque, tipo, é o mesmo couro da frente perfurado. Tudo, tá ligado? Só no meio é couro perfurado. Do lado é. Vocês estão vendo aí? Tem Isofix. Esse negocinho. Ó. Apoio. Só não tem apoio pro meio, tá ligado? Aí, esse banco aqui é o. Deixa eu ver. Ah, você só percebe ele quando a porta aqui completa, tá ligado? Isso aqui é pra você deitar, tá ligado? Você encosta aqui, ó. Fica de boa, tá ligado? Você deita de boa aqui nesse banco. Pra você não ficar, tipo. É muito massa esse banco, velho. Você tem que testar, tá ligado? E essa aqui é a visão do. Do Nissan Versa, tá ligado? Vou mostrar o porta-mala pra vocês. Olha a chuva, pivete.
pertinho, vou mostrar onde é que abre o porta-malas e o tanque, que muita gente não sabe. Esse segredo também, que quando eu comprei foi esse pouco. Nem o vendedor sabia. Aqui abre o coisa, a gasolina. E aqui abre o capô. E aqui no chão é a mala, tá ligado? Isso aqui eu achei massa, não vou mentir. Só que poderia ter sido aqui, tá ligado? Só se eu mudar um dia, ó, o projetinho. Pra colocar ali. E isso aqui é a mala dele. Botei o papelão porque a gente fez compra aí. Pra não melar as coisas, tipo, é muito grande esse porta-mala, tá ligado? Vocês não tem noção como é grande a abertura, tudo. Com a chuva, deixa eu fechar aqui. Tá molhando. Então é isso, meus primos. Vou ficando por aqui. Qualquer dúvida que você tiver, eu vou fazer um vídeo mostrando ele por fora, em detalhe. Tipo, gravando sobre tudo mesmo. Ainda vou estudar mais, aprender mais sobre esse carro, tô há pouco tempo com ele. E, tipo, não fico mexendo muito nessas coisas, tá ligado? Multimídia. O carro tá ali, tipo, tá melhor do que o Onix, tá ligado? Nas coisas, principalmente a mala. Pra fazer compra era ruim, vocês viram os vídeos da gente com carrocinha. O espaço interno, tipo, nem se compara. E o conforto, tá ligado? Eu digo que esse carro, tipo, não chega a ser, tipo, um Corolla da vida. Um Civic. Mas é muito confortável e, tipo, é um dos melhores da categoria. Em questão de conforto. Vocês podem ver que, tipo, o couro, as portas são iguais. Tem carro que é cor de custo, que não é. Maçaneta cromada, tudo. Então, se qualquer dúvida, pisca no retrovisor. Qualquer dúvida, vocês deixam um comentário aí. Se inscreva no canal, deixa o like. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Deixa um comentário aí e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu!